Vamos começar com a modelagem da semana e eu vou usar o molde base da frente. Vou começar fazendo uma transferência de pence para o ombro para poder fazer um franzido. E como eu já ensinei em outros vídeos, eu começo a fazer a cópia do meu molde base a partir do ponto que eu quero abrir. Então eu vou marcar o meio do ombro e copiar em direção ao centro frente até chegar ao início da minha pence do molde. Agora eu vou rodar o meu molde, a base dele, para o centro frente, segurando aqui na pence, e aí eu giro quanto eu quero. Eu vou girar até chegar à metade da pence aqui. Termino de copiar então o meu molde. Se você não tem molde base, tem um método bem simplificado que eu vou deixar os links aqui embaixo na descrição, tá bom? Com a ajuda de uma régua eu formo a minha pence e aqui no ombro onde eu abri vai entrar o franzido. Marco a altura de 45 cm da blusa e depois eu desço 2 cm da cava. Refaço a curva e vou marcar 19 cm de queda pro meu decote. E aí eu transfiro ali pro centro frente, tirei 2 cm também do ombro e com a ajuda de uma régua eu vou fazer a curva do meu decote. Não tem muito segredo, é a mesma coisa que a gente faz em todos os modelos. O segredo aqui mesmo é essa transferência no ombro e depois eu passo ali uma retinha para poder harmonizar. Colei fita dupla face no molde, colei em outro papel e eu vou prolongar o centro frente a quarta parte da minha cintura. Nessa bordinha aqui de baixo, eu vou marcar 5 centímetros e vou unir lá na pontinha do meu decote. Dessa forma, eu consigo transpassar a minha frente, vou cortar 4 vezes e o molde da frente está pronto. Para as costas é bem simples, eu vou copiar o molde base. Usei o molde base da frente para poder marcar a lateral e ali a queda da cava. Tirei 2 centímetros no ombro também e desci 3 centímetros no decote e refiz ali a curva. Refaço a curva da minha cava usando uma curva, usei a curva francesa. E eu vou deixar ali na cintura uma folguinha de 3 centímetros na cintura para poder fazer o franzido e depois eu refaço a lateral. Mesma altura da frente, 45 centímetros para mim, você vê a altura que você quer. E o molde está pronto, eu corto essa peça 2 vezes na dobra do tecido. Agora eu vou só refazer a perna da minha calça, porque esse é o molde da calça comprida com cós anatômico. Tem aqui no canal, então você pode seguir o passo a passo desse modelo, que eu vou deixar aqui na descrição do vídeo. Como eu cortei para fazer uma bermuda, eu tô refazendo o comprimento da calça. Então eu fiz ali a boca da calça, joguei 10 cm para cada lado e refiz o comprimento porque eu tinha cortado o molde. Então é só você seguir o passo a passo, tá? Eu alterei aqui porque eu quero uma cintura alta, então eu subi 10 cm no cós da calça, ele vai ter só uma cintura bem grandona. O próximo passo é cortar, você vai posicionar os moldes com o tecido dobrado no sentido do comprimento direito com direito. Indo agora para a máquina, a primeira coisa que eu vou fazer é franzir o ombro da frente e eu vou aumentar o ponto da minha máquina para deixar ele bem grandão e faço uma costura bem frouxa porque é tão pequenininho franzido que não vale a pena trocar a sapatilha. E aí eu vou puxando assim com a mão mesmo até formar o franzido que eu quero. Faço isso nos dois ombros. O próximo passo agora é fechar o centro da frente. Então eu coloco assim direito com direito e passo uma costura. Agora eu vou abrir a peça, eu puxo toda a costura para um lado da peça, que vai ser o forro, e faço um pesponto rente à borda de montagem. Prontinho. Agora eu vou virar de novo, direito com direito, para poder fechar a cava da peça da frente. Passo uma costura. Faço alguns piques no decorrer da curva para virar bem direitinho. Vou puxar a folga da costura para o mesmo lado que eu puxei a parte do decote. E vou pespontar também ali bem na costura de união. Cuidado para não pespontar para o lado errado. Ok. Fiz as duas partes. Agora eu vou posicionar uma peça sobre a outra. Você define quem vai ficar por cima ou por baixo. E depois ela vai ficar franzidinha assim. Na peça das costas eu vou colocar direito com direito e vou começar fechando uma cava. Depois que eu passei uma costura, eu venho com a tesoura e faço piques na curva. E vou fazer a mesma coisa que eu fiz na frente. Puxo o excesso de costura para um lado onde vai ser o forro e pespon.
Depois eu boto direito com direito de novo e fecho o decote das costas. Faço mais uns piques na curva e pesponto. Repito isso na outra cava também. Prontinho, agora eu vou colocar direito com direito da peça da frente das costas assim. Agora eu vou introduzir o meu dedo assim, olha, pela peça das costas no ombro e vou pegar o ombro da frente e introduzir dentro do ombro das costas. Assim a gente vai ficar com o acabamento bem limpinho. Eu prendi com alfinete e depois eu vim passando uma costura na reta. Prontinho, ao abrir a peça, fica assim, olha, o direito e o avesso, tudo embutido. Vou fazer a mesma coisa com a lateral. Já tá tudo aqui, ó, direito com direito. E eu vou fazer o seguinte, vou pegar essa última camada aqui, que é a peça das costas, e vou jogar por cima de tudo, ou seja, a peça da frente vai ficar dentro da peça das costas, ok? E aí eu passo uma costura. E aí eu tenho a costura da minha lateral toda embutida também. E eu faço isso apenas uma lateral, tá, gente? Porque na outra vai entrar o zíper. Agora eu vou colocar direito com direito da perna da frente com a perna das costas. Passo uma costura pela lateral e pelas entrepernas, faço isso na reta e no overlock também para dar acabamento. Ok, agora eu vou deixar uma peça virada para o direito e a outra pelo avesso. Pego a peça que está pelo direito e vou introduzir dentro da perna que está pelo avesso. Assim o tecido fica direito com direito, estampa com estampa. Podem ver que eu ainda não fiz a costura no overlock porque eu ainda ia fazer a prova, então você pode fazer assim por etapas. Eu fechei toda a peça na reta, fiz a prova e depois eu finalizei no overlock. Dessa forma você consegue encaixar o gancho bem direitinho, sem que ele fique torto. E aí eu passei uma costura na reta. Agora eu vou colocar um elastex na bobina. E vou passar na cintura da blusa, na cintura da calça, tanto da parte externa quanto do forro, tá, gente? Eu fiz aquele processo de fechar a perna da calça no forro também. Eu usei elanca pra isso, porque esse tecido é bem transparente. E aí eu tô introduzindo o forro da calça dentro da peça externa. Depois da prova, eu percebi que eu precisava colocar uma pala. Então, esse foi um ajuste de última hora. Eu fiz uma pala de 10 centímetros, cortei duas vezes. E eu vou colocar assim, ó. A peça da blusa entre as duas peças da pala, com o direito para dentro. E aí eu passei uma costura porque dessa forma a costura fica embutida. Se você fizer a peça da blusa um pouquinho maior, você não vai precisar fazer essa pala, mas eu precisei. E aí ficou assim, ó, bem limpinho para dentro e para fora, por isso que eu cortei duas vezes. Coloquei o zíper invisível, tem tutorial aqui no canal, vou deixar aqui na descrição do vídeo, para o vídeo não ficar tão longo. E agora eu tô fechando só o finalzinho do zíper que ficou aberto. E tô fazendo acabamento na pontinha de cima, onde começa o zíper. Então tô virando pra trás. É só você dar uma olhadinha no tutorial específico que tem de montagem de zíper aqui no canal. Agora eu vou fazer a montagem das duas peças, superior e inferior. Posiciono a peça como ela vai ficar, depois de montada. Vou jogando a peça da blusa por cima da calça, dessa forma assim, virando direito com direito. E aí eu vou só casar as costuras das laterais, para poder a peça não ficar torta. Passo uma costura na reta, outra no overlock e a peça tá montada. Para finalizar, eu só faço a bainha e pronto. O modelo Pantacoach tá muito em alta, só que a perna da calça ela é um pouquinho mais larga, segue mais ou menos a largura do quadril,
Só que eu não quis deixar tão largo assim para não me deixar com mais volume. Então eu escolhi deixar a perna um pouco mais afunilada, mas isso é questão de modelagem, você pode alterar isso e deixar a sua pantacoat bem larguinha mesmo. Espero que vocês tenham gostado de mais essa opção que eu trouxe pra vocês. Então se você gostou desse vídeo, não deixa de dar um likezinho pra mim, se inscreve no canal e a gente se vê em breve no próximo vídeo. Lá no blog tem todas as informações de metragem, de tecido e também as fotos. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau!